E essa arrecadação de brinquedo, nós escolhemos aqui a Fundação Gentilzinho, que é uma fundação que na verdade, tudo começou aqui, não foi, dona Rosária? A história do Complexo Hospitalar Gentil Filho iniciou aqui. Primeiro foi criada a fundação e depois foi feita a Policlínica e Maternidade Gentil Filho. Então, eu acho que aqui é o começo da história. É, nós já vamos fazer 30 anos de fundação no próximo ano, 29 anos esse ano. E assim, eu acho que nada mais justo do que estar proporcionando para essas crianças esse momento de alegria, doando alguns brinquedos, que é arrecadado por funcionários. A gente compra com salário, a gente tem doações, a gente tem ajuda do prefeito, o deputado Zé Gentil também nos ajudou. E assim, a gente vai fazer hoje aqui e amanhã estaremos lá no hospital infantil. Porque as nossas ações, sempre a gente faz no hospital, a gente sempre faz para os pacientes internos, que também são pessoas muito, muito carentes. Mas assim, a gente está querendo estender para outras instituições, onde tem crianças, tem adultos, tem idosos que também precisam, e a gente está fazendo, viu, gente? Então, esse é o motivo. Então, eu vou apresentar aqui um grupo para vocês, que são só alguns, que na verdade o nosso grupo é mais de 350 pessoas, que são o corpo de funcionários. É, aqui é a Maria José, ela trabalha no setor de faturamento lá do hospital. Meu nome é Lívia. Dona Rosário dispensa apresentação. Aqui é o doutor Abreu, que é o nosso diretor da unidade, diretor clínico. Aqui é a Lucélia, ela trabalha também no setor de faturamento. Socorro. Ele, da nossa nutricionista. Graciele, que trabalha também com a gente. Felipe. Natan, que trabalha com a gente. Rosângela. Elisama. Enfermeira Rosita. E assim, nós estamos aqui nessa tarde para trazer um pouco de alegria para vocês. E eu vou passar a palavra para o doutor Abreu também, para ele dar uma palavrinha para vocês.